se inscreva no canal de Universo, deixe o like e compartilhe os vídeos. Vai lá, Flávio. Flávio, o cara disse que tu são boné, era cara de Reginaldo Roça. É, sabe. Ih, fica se achando, só quer ser Reginaldo Roça agora. Fui tentar dizer a ele. Deixa o Flávio. Bota a corda nela pra ele. É mansinha, Flávio. Pode entrar. Ah, ele vai. Ele entra muito. Ele tá com medo da roca velha? Oxi. Tá bom? A roca não é nada de grande, né, Flávio? Eita, eita, e agora? E vai, isso lá. Eita, eita. Panela de barro. Segura, Flávio, segura. Aí. Eita, está rochado todo isso. Olha, tá a vaquinha aí, ó, que eu troquei nas ovelhas mãe rica. Henrique, diz teu nome aí, teu zap aí, você acabou comprar a vaca. 9640-0105. E tu, Júnior, para carregar a vaca? 99884-5814. Vai pro Pernambuco que os cabos pressão, não? Qualquer canto do Brasil. Menos pro Japão, com o cabo disse que ligou pra você e disse, não, que o motor esquenta. É porque eu ajeitei, deu um esquenta no motor, mas ajeitei o bicho. Disse, não? Confiança, pode ligar de confiança. É, agora tem uma coisa, vai matar os peidos no ramazilho, não, né? Tá muitos anos que não era ali. A gente vai afetar um táxi, né, Henrique? Sobre um peido ali que o Henrique ia vomitando. Não entra no carro, não. A quando... bufinha. Hã? Com a bufinha. A bufinha, vixi. Feijão né? Preto é. Vai dar uma apagada pra tirar os pontos dela logo. Pode tirar logo, Henrique? Porque... Yeah, vamos ver se ela tá com a... Vai ter que tirar os pontos, gente. Henrique desmochou ela. E a Valentina fala, porque a vaca é pequena. Eita, Flávio, eita, Flávio. Flávio, não segura a vaca, rapaz. Pega agora as menores mesmo. Não, pode sair agora não. Deixa tudo dop, né? Boa. Aí. Bora, Flávio. Vou pegar o mais grande. Ainda falta os dois novinhos, né? É. Mais dois? Tem mais dois lá dentro. Não, tá. Na carreguei me faço na garapa. Sim, quem quiser comprar essas ovelhas aí. É, só é entrar em contato lá. 9640-0105. Diz de novo aí. 9640-0105. Isso aí, rapaz. É tudo bom. E a maioria aí toma mojada dos berganeiros. Tem duas com um parito de dois, dois de dois, cada um. É dois machos. E aqui é casal. É. Valeu. Valeu. Boa sorte. Valeu, gente. Valeu, gente. Boa viagem aí. Valeu, Henrique. Valeu, valeu. Valeu. E Flávio, valeu. Valeu, valeu. Tem um lubrificante. E essa Jéssica aqui, gente, é pra vender, viu? É pra vender. Tô pedindo 1.700 nela e meu zap é 99888681. Porque eu vou pegar ela aqui no sítio. Pra levar, não tem como ir levar, não. Viu? Tá aí, ó. Com medeira, com de tudo, viu? Olha aí. Olha, a vaquinha aqui. Tu acha que ela, quando trata, ela chega a 10 litros, hein? Eu trato, eu chego. Assim, ali, ó, eu saí. Aí, eu fosse barco, a vaca me pegado lá na boiadeira. É, não é mansinha, velho, porque a gente assim tá amansando pra tirar leite, faz a primeira cria dela. É uma garrotinha. Os peitos dela é. O daquela que foi dizer é mais pequeno que esse. É. Era dois pequenininhos, tá vendo lá? Ou era hoje, ou amanhã eu vou fazer o vídeo, né? Quando eu dar um trato dela, vai pra vender, viu, gente? Novinha.
Vê se amanhã ela dá menos de 5 litros de leite amanhã. 4, 5 litros de leite. Dá uma tratada nela. Aqui, ó. Tem um barinho de ração aqui pra ela. Peraí, comendo. Ela comeu outro. Pode botar um. Se ela comer, eu quero botar outro. O barinho desse dá 1,5 kg, mais ou menos. Como assim, ó? Aqui, Valrosana. Foi tirado o leite 7 horas da manhã. Olha aí, ó. Se inscreva no canal de Universo, deixa o like e compartilhe os vídeos.